Agnaldo na pegada. Dois dias quentes. Sobe, sobe. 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 E aqui é assim, ó. Bateu, ficou. Pegando sua tanta natureza. Dia 5/3/2020. Tá o Magnato na pegada. Muito tempo sem campear. A todos os amigos aí do grupo Criadores do Nordeste. Meu grande amigo, irmão Márcio Willa, do Dé Pinto, meu pato cabeça. Aldo Iturama, grande Ricardo, o homem das peças de luxo. Darcy, Tony, Eric Carro, Oséias de Recife, grande Oséias, Adriano Cabeção, Ailton Fogueiro, Lázaro de Sumé, você pegou meu galo. Eita, é só um beliscão. Voltando às atividades aí, grande Hilton Castro, o homem dos galos de luxo, né? Enfim, a todos os amigos aí que fazem festa, Hernando de Passos, Wildes, Soledade, a todos os amigos aí, os criadores do Nordeste, bem ausente, sem dar a campeada, retornando aí. Meu amigo Carlinho, aí Carlinho, vai viajar hoje e a gente não deu uma campeada, mas assim mesmo, na correria do dia a dia. Hoje, dia 5/3/2020, quinta-feira, Galo Magnata na pegada.